Fala aí, galera histórica! Tudo bem com vocês? Eu me chamo Rodrigo Bastos, sou professor de História e hoje iremos continuar a falar da nossa querida Princesa Isabel, a nossa Redentora. Mas antes de qualquer coisa, roda a vinheta que a gente já vai conversar! Nesta terra, em se plantando, tudo dá. Independência ou morte? E se você se interessou pelo conteúdo do vídeo, já deixa seu like. Se é a sua primeira vez visitando o canal, já se inscreve para participar da nossa família histórica. E temos a opção de ser membro. Se você quer dar esse incentivo para divulgar mais esses conteúdos sobre história, sobre curiosidades, ou até mesmo fazer uma parceria com o canal para divulgar a sua marca, divulgar seu negócio, bora ser parceiro e aprender um pouquinho mais da nossa história. Recado dado, bora pro vídeo? Continuando onde a gente parou no último vídeo, gente, estávamos conversando sobre a mídia, como a mídia tinha medo da Isabel, ela como uma mulher devota, com sua religião, então acreditavam que ela daria muito poder à igreja, ia colocar a igreja junto com a política. E houve uma série de fake news em cima dela, em cima do seu marido, o Conde Deu, falando que ele era um estrangeiro, que ele queria mandar no país, que a Isabel não deu um herdeiro ainda e sua irmã Leopoldina já tinha dado no primeiro ano de casamento. Então ela começa a sofrer uma série de críticas, uma série de perseguições em cima da mídia. Mas ela, como já foi preparada, o pai dela, Dom Pedro II, como já sabia que ela seria atacada, em questão de estudo, havia preparado para tudo que viria ali na frente, ela como uma futura imperatriz. E tinha um agravante em cima de tudo isso. O Conde Deu tinha uma saúde muito frágil. Ele tinha problemas no estômago e também tinha bronquite, que não permitia fazer muitas viagens. No inverno ele ficava muito mal, então a Isabel tinha que ter um certo cuidado. E ela sempre teve um sonho de ser mãe. Então ela diversas vezes fez promessas para Nossa Senhora Aparecida para que ela conseguisse realizar esse sonho e que pelo menos cumprisse esse dever como herdeira do trono, deixar um herdeiro para ela e meio que calar a boca da imprensa que criticava tanto ela. Ela só conseguiu ter o primeiro filho em 1872. Ela sofreu um aborto espontâneo no final da gravidez. Ela ficou muito, mas muito chateada mesmo, porque quando ela enfim tinha conseguido, ela perdeu o primeiro filho. A segunda gravidez foi talvez a mais difícil de todas, por causa que ela não estava aqui no Brasil e ela tinha que vir para o Brasil ter esse herdeiro, porque se ela estivesse fora do país, esse herdeiro seria de outro país, não no Brasil. E como ela já sofria críticas por ter casado com um francês, então imagina o filho ser de fora. Ela seria muito mais criticada, ela foi aconselhada também pelo seu pai. E no meio da viagem ela entrou em trabalho de parto. Foram 50 horas e o bebê morreu. Ela se chamaria Luísa Vitória, seria uma menina. Após isso, a princesa Isabel entrou numa depressão profunda. Aí ela se joga mais ainda na religião, nas promessas. E ela faz uma promessa à Nossa Senhora da Aparecida, que se ela conseguisse ter um herdeiro que vivesse, que vingasse, ela iria fazer uma homenagem a essa figura. E ela só foi, enfim, conseguir o primeiro herdeiro varão em 1875, quando ela teve o Pedro, esse que seria conhecido como Príncipe do Grão-Pará. Era o título que era dado ao herdeiro da herdeira do trono, não da imperatriz, mas da herdeira. Se chamava Príncipe do Grão-Pará. Ela teve o seu segundo filho, Luiz Gastão de Orleans e Bragança,
em 1878 e teve seu terceiro e último filho em 1881, o Antônio Gastão de Orleans e Bragança. Para fazer esses partos, ela chamou o doutor Depaul. Ele era francês e ela foi muito criticada na época pelo fato de ela não estar valorizando os médicos brasileiros e assim foi. Mas, gente, depois de dois partos, depois que ela perdeu dois filhos e um deles foi de um jeito terrível, com 50 horas de parto, onde ela foi muito machucada, ela tentou fazer uma abordagem diferente, vendo uma medicina europeia para ver se ela se dava melhor. Mas mesmo assim, os três partos foram difíceis. Todas as gravidez dela foram de risco. Após ter o seu filho primogênito, ela cumpre a sua promessa e homenageia Nossa Senhora Aparecida. Antigamente, gente, a imagem de Nossa Senhora Aparecida era apenas uma mulher orando. Após o nascimento do primogênito, da princesa, ela entregou um manto e uma coroa. O manto homenageava todas as monarquias de todos os países do mundo. E a coroa coroava a imagem. E hoje essa imagem é a imagem que nós conhecemos, que está lá na Aparecida do Norte, que existe até hoje, muitos devotos que vão até lá. E para aqueles que acham, que já ouviram falar que a princesa Isabel não tinha noção nenhuma de política, que era uma pessoa que viajava o tempo todo, não tinha noção nenhuma da atualidade, do que estava acontecendo com seu país, ela se reunia praticamente semanalmente em Petrópolis com o corpo diplomático dos políticos. Então eles andavam, se divertiam, jantavam, e ela com certeza conversava com as pessoas que estavam envolvidas ali no Congresso. Ela se encontrava, gente, não só com pessoas que a apoiavam, mas sim com pessoas que a odiavam. Por exemplo, o próprio Barão de Cotegipe, que os dois nunca se bateram. As suas ideias eram diferentes. E ela sempre estava a par da abolição. Ela sempre criticou seu pai de não ter já abolido a escravidão. Ela odiava essa ideia. Só que conforme ela vai amadurecendo as questões políticas, ela vai estudando, ela vai entendendo que é algo muito mais complexo. Até os próprios estrangeiros que vinham até o país entendiam o porquê o Dom Pedro II não deu uma canetada e aboliu a escravidão. A sociedade inteira era escravocrata. Então era muito mais complexo. O imperador tinha muito medo de ocasionar uma guerra civil. E a princesa Isabel vai entender. As mulheres na época não podiam ir ao Senado participar de uma forma ativa, conversar sobre política, sobre leis, sobre ideias. Então a forma que elas faziam para discutir política, para tentar estar ativamente ali nas ocasiões da época, era fazer quermesses, gente. Essas quermesses que nós conhecemos nas festas juninas surgem nessas épocas com as mulheres. E estamos em época festa junina, né, gente? Infelizmente, com essa pandemia, não vamos ter a oportunidade de ir em quermesses. Mas é algo muito comum aqui no Brasil, nessas épocas juninas. E surge nessa época que as mulheres tentam participar de uma forma mais ativa, angariando lucros para conseguir apoiar uma ideia. E a Isabel, junto com a Condessa de Barral, junto com a Baronesa de Loreto e outras amigas delas, diversas mulheres começam a juntar dinheiro para apoiar a causa abolicionista. Daí que surge também uma frase de um político da época que se popularizou até os dias de hoje: a política não se faz senão com chás e bolinhos. E a Barral, a preceptora da princesa Isabel, ela sempre foi conhecida por fazer articulações políticas. E é muito comum muitos historiadores, pessoas que mexem com documentos, falar que a Isabel não foi ativa no movimento abolicionista por não ter cartas falando sobre a escravidão. Gente, todo aquele que estudar a história minuciosamente sabe que as pessoas, os políticos, os estadistas, principalmente a futura imperatriz, não poderia conversar sobre um assunto
que era tão polêmica na época pela correspondência. Porque essa correspondência havia pessoas que liam, pessoas da corte, políticos, passavam nas mãos deles. Então ela sabia muito bem o que podia e não podia ser falado. Há até mesmo uma carta que Dom Pedro II manda para Isabel falando assim: conversamos quando eu ir até Petrópolis fazer aquela reunião familiar. Sabemos que esse assunto não podemos conversar por correspondência, que era sobre a abolição da escravidão. Por isso, não se acha tanto acervo sobre a Isabel falando sobre a escravidão. Agora, reduzir a figura dela a nada, apenas uma pessoa que assinou uma lei que deram na mão dela, totalmente enganada. E também não podemos dizer que ela praticamente fez isso sozinha, porque teve pessoas que já comentamos aqui no canal: Joaquim Nabuco, José do Patrocínio, André Rebouças, o Luiz Gama, personagens históricos importantes que ajudaram a fazer acontecer a abolição da escravidão. A Isabel teve 3 regências, pessoal. Por que 3 regências? Todas as vezes que o imperador tinha que se ausentar, ele colocava a princesa Isabel como senadora para resolver as coisas que estavam acontecendo enquanto ele se ausentava. Na primeira regência, ela aprovou, junto com João Correia, futuro ministro que aprovaria a Lei Áurea, a Lei do Ventre Livre. Na segunda regência dela, ela resolve questões da seca do Nordeste. Então cai na mão dela e ela tenta resolver das melhores formas possíveis. E a terceira regência é a principal, que o imperador estava doente e teve um momento que ele entrou até mesmo em coma. As pessoas achavam que ele não iria se recuperar, que ele iria morrer. Ela até manda uma carta para a mãe falando que ela não se achava preparada para o cargo que era do seu pai, mas que ela estava pronta para assumir os seus deveres. Ela deu diversos sinais que ela estava a favor da abolição o tempo todo. Ela tinha na sua casa um jardim de camélias. Camélia era a flor que simbolizava a abolição, simbolizando que ela era a favor da abolição da escravidão. Há indícios que ela escondia escravos foragidos em seu porão e que ela financiava diversos quilombos com o seu dinheiro próprio. E o Conde Deu, aqueles que falam que ele é um monstro, as pessoas tendem a transformar ele a um vilão por ser estrangeiro. Muitas pessoas colocam notícias apenas da mídia da época que só criticava, não analisava o contexto que estava acontecendo historicamente da época. Ele sempre foi um companheiro fiel à princesa Isabel, sempre estava conversando com ela, dando ideias. E a Isabel não era submissa não, gente. Ela colocava as suas ideias em pauta e o Conde Deu ajudava a discutir com ela. Ela não era apenas uma pessoa que ouvia o Conde Deu. Então ela não seria uma imperatriz submissa que apenas o Conde Deu mandaria, como muitas pessoas, muitos jornalistas da época colocaram. Então, quando ela assume nessa terceira regência, ela começa a trabalhar pelos bastidores para conseguir a abolição da escravidão. Ela começa a conversar com o Visconde do Rio Branco, o futuro Barão do Rio Branco, Juca Paranhos. Aliás, eu tenho uma live sobre o Barão do Rio Branco aqui no canal, que eu vou deixar aqui na descrição e no card aqui em cima, pessoal. Ele foi importantíssimo para articular fora do país a abolição da escravidão. Então, ele era um diplomata fantástico, ele fez o seu trabalho de uma forma impecável. Só que ela sabia que teria um desafio. O ministro-chefe da época era o Barão de Cotegipe, uma pessoa que ela não tinha afinidade nenhuma e que ele era declaradamente escravocrata. Por isso, existia esse desafio e ela começa a trabalhar totalmente nos bastidores até o momento que chega que ela sabe que ela não conseguiria aprovar a lei da abolição se ele estivesse ainda como ministro. Então, de uma forma muito corajosa e de uma forma fantástica, ela toma uma posição sem consultar ninguém, demite o Barão de Cotegipe e chama um novo governo. Coloca um novo ministro, que era o João Correia, aquele que aprovou a Lei do Ventre Livre, que ela ajudou a realizar. E ali ela começa a se reunir ativamente
com os abolicionistas da época, principalmente com mulheres, gente. Existem diversas mulheres que trabalharam de forma ativa pela abolição da escravidão. E se vocês quiserem, coloque aqui nos comentários que eu faço o vídeo das mulheres abolicionistas. Eu falei dos homens, homens importantíssimos, mas existiam mulheres que foram fantásticas, que conseguiram abolir a escravidão antes mesmo da Lei Áurea em certos estados. Então, se vocês tiverem essa curiosidade, coloca aqui no comentário abaixo. E ela começa a conversar então, gente, a Princesa Isabel, com o José do Patrocínio, com o André Rebouças, que ela tinha uma amizade incrível, praticamente de irmão. Os dois foram criados sempre juntos, conversando. E ali eles começam a fomentar essas ideias. Até o momento que chega o dia 13 de maio de 1888. Que é discutido em Congresso a Lei Áurea, onde o Joaquim Nabuco estava ali presente e faz um discurso fantástico, um discurso bem ácido com os escravocratas da época, e é votado em larga escala. Depois da votação no Congresso, quem dá a notícia para a Princesa Isabel que a Lei Áurea foi aprovada foi o Joaquim Nabuco. E ela é chamada para ir assinar a lei. Ela assina e assim começa uma série de festividades no Rio de Janeiro. As pessoas aclamam. Nunca tantas pessoas se reuniram para comemorar. E ali ela perde o apoio dos fazendeiros, que foram totalmente contra. Ainda mais que ficaram sabendo que ela, junto com o André Rebouças, já estava implementando um plano de não indenizar nenhum fazendeiro pela abolição da escravidão. Ela foi homenageada pelo José do Patrocínio com o título de A Redentora, que ela odiava, aliás, esse título, que ela dizia que ela só cumpriu o seu dever, que ela não redimiu ninguém. E a Chiquinha Gonzaga, gente, uma personagem histórica e é muito conhecida por vender suas composições, ela fez duas partituras em homenagem à Princesa Isabel. Então sim, ela foi muito ativa no movimento abolicionista, fez o que pôde e como pôde na época, trabalhou nos bastidores, ajudou a financiar causas abolicionistas, escondeu escravos na sua própria casa, mas não tinha como ser tão ativa pelas tradições da época. Havia diversas tradições, o Dom Pedro II fala que gostaria de ter mostrado na prática como agir como um imperador, um futuro estadista do país, só que não podia levar ela ao Senado. Existiam diversas tradições que o barravam e que ele tinha que seguir. E ela tinha o teórico, foi o que ele conseguiu dar para ela. Após isso, ela começa a sofrer ataques diversos, gente. Há uma tentativa de matar o próprio imperador Dom Pedro II e começam a ver que chegaria nela o momento. Ela que foi a cabeça de abolir a escravidão, ela que assinou lá. Então a corte começa a trabalhar com os abolicionistas e os ex-escravos libertos e negros da sociedade, capoeiristas, criam a Guarda Negra da Redentora, que defenderiam contra esses fazendeiros e republicanos que estavam em cima dela. Já fiz um vídeo também, a gente vai estar aqui no card e também aqui na descrição. Então a segunda parte da nossa história da Princesa Isabel, gente, vai chegando ao fim. Vai ter mais um vídeo sobre ela, que agora é o fim do Império e ela no exílio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa aqui nos comentários para eu saber que esse conteúdo está ajudando cada um de vocês a ter uma noção um pouco mais da história da nossa nação. Porque povo que não conhece essa história está condenada a repeti-la. Um grande abraço, fiquem em paz e se superem sempre. Estamos juntos. Até o próximo vídeo.